Olá amigos, bem-vindos a mais um Saintemer Tech Talks. Hoje vamos falar sobre os cumprimentos da garantia da Saintemer e de seus supressores. Para cumprimento das garantias dos supressores da Saintemer, que podem estar acontecendo entre 5 a 25 anos dos equipamentos, é necessário que um LED se apague do frontal do display do equipamento. Assim, poderá ser acionado através do nosso distribuidor o cumprimento da garantia do equipamento, enviando uma foto frontal do equipamento, bem como o part number existente na lateral do equipamento. A garantia é cumprida imediato pelos nossos distribuidores. Muito obrigado!